Peixes, deixa eu sentar aqui para me ajeitar para vocês. Sejam todos muito bem-vindos. Vocês já estão aqui no canal novo, né? O Fogueira Cigana Peixes, que é um canal totalmente dedicado a vocês, tá bom? Então sintam-se à vontade, se inscrevam se sentirem bem, tá? Participem nos comentários quem quiser, eu agradeço de montão. Tá? E quem puder, obviamente, deixa o like para me ajudar, né, gente? Eu estou começando agora nesse canal e estou realmente precisando de ajuda, tá? Então, eu peço humildemente a ajudinha de vocês. Vamos lá, peixes. Olha só, eu vou fazer essa leitura aqui no canal, tá? Vão ter vários tipos de leituras, serão leituras bem mais extensas, tá? E eu espero que vocês gostem, porque vão ser leituras muito mais detalhadas e o tempo, eu não vou me preocupar aqui nesse canal não, tá bom? Então, aproveita, tá? Vai ser uma leitura hoje totalmente voltada para como vai ser o mês de novembro. Lá no Fogueira Cigana também tem, tá? Só que é uma leitura bem menor do que essa aqui. Mesmo assim, eu sempre dou o meu melhor, tá, gente? É que aqui, como eu não tenho tantos signos para fazer, então aqui eu posso me dar ao luxo de não me preocupar com o tempo. Lá eu tenho uma certa limitância quanto ao tempo, tá bom? Mas lá sai vídeo toda semana e aqui no Fogueira Cigana Peixes também. Sexta ou sábado, aqui, tá? Lá no Fogueira Cigana vocês já estão acostumadinhos, nada muda, a programação lá continua normal, tá bom? Vamos lá, peixes, eu vou abrir a leiturinha de vocês com o oráculo. Mês de novembro para peixes. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Como é que vai ser o mês de novembro, por gentileza, para os piscianos, por favor? 3 cartas, por gentileza. Peixes. Mês de novembro. Opa! O caminho de espinhos. Posso estar falando com alguém aqui que está passando um momento desafiador na vida, tá? E que de alguma forma está sentindo que precisa fazer movimentações, tá? E de alguma forma, para essa pessoa para quem eu estou lendo, é uma pessoa que está insegura, está com alguns medos, inseguranças, dúvidas, incertezas. Quem nunca, né, gente? A gente já sabe disso, né? Que a vida é um desafio, mas que peixes aceita, né? Aceita o desafio com certeza. E aqui é uma pessoa que já está sentindo que precisa fazer movimentações, tá? Agora, eu estou sentindo também que essa pessoa, ela está se preparando, tá? Ela está se preparando para uma nova jornada que vai exigir muito dela coragem, determinação e muitas transformações, tá? Porque como vai ser uma tarefa que vai exigir isso tudo de vocês, não coloquem na cabecinha, por favor, aquela coisa de eu não sou capaz, eu acho que eu não consigo. Não, muito pelo contrário. Aqui é um momento em que você vai provar para si mesmo e não para os outros, para si mesmo, que você consegue, tá? É um momento desafiador. Agora, para muitos pode ser nas finanças, para outros nos relacionamentos de família, para outros no amor, né? Aquele alecrim dourado, o cônjuge, amizades, tá? Então fiquem à vontade para vocês encaixarem a leitura em qual setor for da tua vida. Mas tem uma pessoa aqui que ela realmente está se preparando para fazer uma movimentação de eu vou seguir em frente. Seja lá como for, tenho que seguir em frente. Porque é uma carta que também fala de eu preciso fazer alguma coisa. Parada ou parado não dá para ficar. É aqui, tá? É uma energia que fala muito com os piscianos para tomar cuidado nesse novo trajeto, para que você faça tudo como tem que ser feito, sem pressa, sem afobação, mas com coragem, tá? O que mais? Para peixes, por favor, mês de novembro. Opa!
Opa! O espírito da terra. E aqui, sabe, peixes, eu estou pegando uma energia muito de alguém que está passando por perrengues nas finanças, tá? Ou um momento desafiador para você conseguir equilibrar alguma coisa na tua vida, seja casamento, seja finanças, seja saúde. Alguém está com uma dificuldade muito grande de causar esse equilíbrio aqui, de alcançar esse equilíbrio, tá? Tá pedindo muito, sabe o que de vocês? Com essa carta tá falando muito de pés no chão. Vamos aterrar, tá? Vamos ver com o que a gente está lidando. É dinheiro? Ok. Vamos fazer uma planilha, né? Vamos fazer as coisas bem feitas. Né? Aqui é um momento que pede muita clareza, muito pé no chão, muito aterramento. Com o que eu estou lidando? O que eu preciso botar na mesa para entender a minha própria situação? Né? Então, tem essa necessidade aqui de encarar de frente esse grande desafio, o que está sendo enfrentado por vocês. Tá? É interessante. O que mais? Para peixes, por favor. É um momento difícil aqui para essa pessoa. Ó, a noite estrelada. O primeiro passo, tá? Para quem eu estou lendo aqui, é um passo difícil, tá? Eu acho um passo muito difícil para quem está na própria situação. Tem uma pessoa que precisa aceitar. E aí eu vou dar um exemplo bobo, tá, gente? Para vocês entenderem a profundidade desse aceitar aqui, tá? Digamos que eu seja uma pessoa obesa mórbida, tá? Digamos que a saúde não esteja legal, digamos que ainda assim eu tente empurrar essa situação com a barriga, tá bom? E aí, por mais que eu tente tapar o sol com a peneira, terá um breve momento de lucidez, de nitidez, que vai falar mais alto e vai falar assim: Luísa, você precisa aceitar de frente. Você está gorda, você está muito obesa, isso está comprometendo a sua saúde, né? E aí é o grande desafio para essa pessoa, aceitar ou não. Porque é a mesma coisa, se você não aceita que tem o problema, é pior ainda. Por quê? Porque aquilo vai se tornando uma bola de neve. Aí quando você vai ver, aquela bola de neve já começou a rodar ladeira abaixo e já virou uma avalanche. E aí, o final vocês já sabem. O que eu estou querendo dizer é que a aceitação dos fatos, para quem eu estou lendo, é muito importante. Tá? É muito importante encarar de frente e se olhar no espelho. Para quem eu estou lendo aqui, é uma pessoa que está precisando disso. Pode ser que esteja sendo muito difícil encarar de frente que eu estou numa situação delicada e que talvez eu precise me movimentar, tá? Eu precise me movimentar. É uma ideia que pede movimento, tá? Movimento, rigor, disciplina. Encarar as coisas de frente nem sempre é tão fácil assim. Por quê? Porque tudo tem consequências. A partir do momento que eu encaro algo de frente, eu sei que aquilo tem consequências, que eu vou ter que fazer movimentações. Não dá para ficar parada, vendo um castelo desabar. Não, a gente corre, né? Para se salvar, não é assim? É a mesma coisa numa situação que envolve finanças, saúde, familiares, né? Alecrins dourados. Seja lá o que for, aqui será encarado de frente. E é difícil para essa pessoa encarar de frente. Pode ser que há muito tempo ela evite, ela esteja evitando. Esteja evitando. Tá? O interessante é que no fundo de deck veio o espírito do urso. Entenda bem. O urso
É um animal muito curioso porque em certas ocasiões do ano, né, ele faz a hibernação. Para quem não sabe, é um animal que dorme meses e meses aí e fica esses meses e meses sem se alimentar, dormindo, apenas se mantendo vivo com o acúmulo de gordura, já que ele é um animal bem cheinho, né, bem rechonchudinho, ele fica se alimentando através dessa gordura acumulada ao longo dos meses e meses que ele encheu a pancinha, né? E aqui vem falando muito de uma pessoa, tá, que ela tá começando a se reerguer dessa coisa de aceitar aqui. Agora é o momento. Agora é o grande momento. É um momento que foi difícil encarar que eu precisava agir, foi difícil encarar que eu estava numa situação difícil, mas agora que eu já vi, já aceitei uma situação difícil na minha vida, é hora, ó, de eu me reerguer, me recompor. É disso que essa leitura está falando. Agora eu aceitei. Ok? Um bom passo dado. Se eu aceito, já é uma motivação para eu seguir adiante. Agora é a hora. Agora é a hora para você agir, tomar atitudes, tomar a dianteira da sua própria vida. Aqui é onde você se reergue, você se levanta, tá? Isso aqui tá muito bonito, hein, gente? Tá muito bonito mesmo. Gratidão, universo. Essa pessoa vai se reerguer, tá? Agora, precisa de atitude, tá? Se você está esperando pai, mãe, irmão, esposa, esposo agir por você, eu sinto muito em dizer que não. Aqui a jornada depende toda, única e exclusivamente de você. Então, parte para o ataque. É hora de levantar e agir. Agir. Não fica afundando, não. Aceita que dói menos e parte para a ação. É isso que essa leitura está falando. Entendeu? É disso que essa leitura está falando. Quer mais com o tarô? Por favor, leitura forte, né, gente? Vocês estão gostando do canal? Me digam aí o feedback de vocês, tá? Mas, ó, o Fogueira Cigana mesmo, com os 12 signos, continua ativo, tá? Então, fica lá, fica aqui comigo. Aqui eu vou falar sobre tudo um pouquinho, tá? Vou dar dicas, direcionamentos, vai ter bate-papo, vai ter muita coisa legal aqui nesse canal. É só para vocês piscianos, ou para quem tem forte peixes no mapa, tá bom? O que mais? Peixes, por favor. Mês de novembro. Mês de novembro, por favor, 4 cartas, tarô. Peixes. 5 de paus. Tem uma coisa aqui muito forte de lutar pelos seus ideais, de evitar conflitos, tá? De partir para cima, de querer soluções, tá? De lutar por aquilo que quer. Tem uma coisa aqui muito forte nessa leitura, falando, vamos embora, é preciso agir, né? Elemento fogo, elemento alquímico, pede atitude, né? Pede atitude. Agora, tomem cuidado no mês de novembro para evitar conflitos, seja dentro de casa, seja no trabalho, tá? Seja até mesmo dentro de você, conflitos internos, tá? Tome cuidado com isso. Tem uma pitada aqui de agitação no mês de novembro, tá? O que mais? Mês de novembro, peixes, por favor, como é que vai ser? Viraram 2, ok? 10 de espadas. Tem aqui um momento desafiador, hein? As de paus. Ó, aqui realmente tem um enfrentamento de algo de frente, tá? Algo que pode ser aqui um momento para lá de intenso, tá? Aonde eu lido de frente com coisas que me machucam, que tocam lá fundo, que abriram feridas. Então, é um mês em que você vai olhar de frente, como se você estivesse se olhando de frente para um espelho, tá? Tem uma coisa muito forte aqui de se olhar de frente, tá?
Vê tudo aquilo que não está legal na sua vida. E se não está legal, chegou no limite para essa pessoa. Tá? É hora de agir. Ó, um novo recomeço na vida de vocês. Pode ser um novo trabalho, pode ser uma nova ideia, uma ajuda da espiritualidade, tá? Um insight, tá? Aquela vontade de ímpeto de fazer alguma coisa, quando a gente se toca de que, nossa, eu preciso agir nessa situação, né, Luísa? Então, sim, é preciso agir, ó. É uma nova fase na vida de vocês. Vocês aguentaram tudo que tinham que aguentar aqui, gente. Agora é o recomeço, é o novo se apresentando. É quando você encara tudo de frente aqui. Tudo de frente, tá? É o novo recomeço. E vai pedir de vocês, logo aviso, tá? Disposição. O que mais? O dependurado. Arcano maior de nós mesmos, peixes. Ó, é preciso aqui, ó, porque tem uma pessoa, tá, que está fazendo malabarismo, seja nas finanças, na saúde, na família, adequem, tá? Para cada um de vocês vai ser num setor. Mas tem uma pessoa aqui que ela está fazendo muito malabarismo, tá? E pode ser um momento para lá de desafiador, sacrifícios sendo feitos, tá? Eu tiro um pouquinho daqui para pagar aquela conta de lá, eu me mexo, eu me movo, eu faço isso, eu faço aquilo, eu tento, sabe? Eu me estico de um pouquinho para aqui, estico um pouquinho dali. Então tem uma coisa aqui, tá? Pode ser até uma pessoa endividada, até ó, o fio dos cabelos, né? E de alguma forma aqui eles estão falando, cuidado, tá? Cuidado. Esse momento aqui não é só para você encarar de frente algo que não está legal. Aqui é um momento para você refletir. Refletir. Porque, de alguma forma, esse pisciano ou essa pisciana está de pés e mãos atados. Não tem mais o que eu fazer, Luísa. E a vida está falando, tem sim. Tem. É hora, se você está preso, presa numa situação, fazendo sacrifícios, abrindo mão de muitas coisas, a vida está te impulsionando a usar o que você tem ao seu favor. Eu estou falando aqui de uma movimentação de eu vou olhar para essa mesma situação de uma outra maneira. Eu tenho que olhar uma luz no fim do túnel para que eu consiga alcançar o que a espiritualidade, ó, está querendo me mostrar. Uma nova ideia, um novo projeto de trabalho, um novo pensamento, algo novo está pintando aqui na vida de vocês. A partir desse momento de reflexão, tá vendo? É quando eu tiro um tempo para mim, encaro as coisas de frente e percebo, agora é a hora de enfrentar de frente o novo. E o novo sou eu quem cocrio. Eu cocrio o novo. Então, vamos até ativar essa frase, gente. Eu senti que devemos, hein? Vamos lá? Eu cocrio o novo. Olha aqui vocês, ó. Maravilhosos. Eu cocrio o novo. Eu cocrio o novo. Amém. Amém. Essa frase veio assim, tão fluidamente que eu aproveitei. Maravilhoso. Agora, essa pessoa, tá? Ela vai ter a sagacidade de olhar uma situação de frente, vai falar assim, quer saber, eu vou ver essa situação de uma outra maneira. De uma outra maneira. E aí, volta naquele exemplo da Luísa obesa. Faz de conta que eu sou muito obesa, faz de conta que eu estava evitando, que eu não queria enxergar isso de frente. Tá bom? E aí, é aquele momento em que eu me olho no espelho, eu vejo, puxa, eu estou precisando me cuidar. Né? Eu estou precisando me cuidar. E aí é aquele momento em que eu falo assim, quer saber? Ó, o dependurado, ele é um gênio, né? Ele consegue ver aonde ninguém consegue ver. Né? Né? Ele é um gênio. Eu considero o dependurado um gênio. As pessoas associam muito ele a coisas negativas, mas eu não. Cada cartomante vê as cartas de uma maneira. Claro que ele tem luz e sombra, mas aqui, por exemplo, seria a Luísa obesinha olhando e falando assim, quer saber? Até que foi bom. Eu agora
vou entrar numa academia, vou me reeducar alimentarmente, vou fazer o meu cronograma, vou ao nutricionista e vai ser bom, ó, o dependurado, tá vendo? Vendo a outra forma da situação, vendo a outra forma a mesma situação. E aí eu falo, não, quer saber? Eu vou fazer isso pela minha saúde, pelo meu bem-estar, não é por causa que os outros querem me ver magrinha, não. Eu quero me ver bem. É um outro ponto de vista. E aí é que você parte para isso aqui, ó. É uma nova jornada. Chega de ficar batendo de frente, ó. Porque bater de frente não vai te levar a nada, a não ser a esse 10 de espadas. Cocria o novo. Cocria o novo. Fundo de deck, 7 de espadas. Para de ficar se auto-sabotando, dando tiro no pé, puxando o teu próprio tapete, sabe? Não. Chega. Ó, 10 e 7, 17 a estrela. Não tem o que dar errado aqui, meu anjo. A estrela é você se recuperando, é você se reerguendo, é você se curando, é você se abençoando de novas ideias, novos projetos. É tudo novo na vida dessa pessoa. É você se curando, se reerguendo. É você lutando pelos seus ideais, buscando um sonho. Então, para essa pessoa aqui, literalmente, para de se enganar. Para com isso agora. Para. Não tá bom, não tá legal. Vamos partir para cima, para frente, ó, é para frente que a gente anda, é para frente que a gente tem que ir. É pro novo, né? Não fica olhando a mesma situação da mesma forma como você olha há 15 dias, há 3 semanas, há 4 meses. Não fica olhando da mesma forma, olha diferente. Olha a mesma situação por uma outra perspectiva que você vai ver que vai ser muito mais interessante. Muito mais interessante, tá? Como é que vai ser o mês de novembro? Por favor, para os piscianos, mês de novembro, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, novembro, por favor. E aqui, gente, no Fogueira Cigana Peixes, esse canal eu não vou ter pressa nenhuma, tá? Serão leituras bem diferentes, muito mais extensas, tá? Aqui eu não tenho pressa não, tá, meu anjo? Então, fica à vontade e aproveita ao máximo. Signo de Peixes, como é que vai ser o mês de novembro para eles, por favor? Ah, raposa, vai ser um mês aqui, tá, gente? Logo aviso. Um mês em que você vai observar as pessoas, situações, tudo com um olhar muito analítico, sabe? Aqui tem uma coisa de critério. Eu estou analisando uma situação criteriosamente, seja em qual setor da tua vida for, tá? Você vai ver quem são os teus, quem não são. Aqui é você prestando muita atenção. Vai ser um mês que vai pedir, inclusive, isso de vocês. Fiquem mais atentos, atentas a tudo e a todos, tá? Cuidado com golpes. Cuidado com essa coisa de puxar o seu próprio tapete. Desde o início da leitura a gente já está falando isso tudo. Tá? Vai pedir atenção redobrada. E se porventura vocês sentirem que devem fazer planejamentos para os próximos meses, maravilha, porque isso aqui está excelente. Tá? O que mais? Signo de Peixes. Olha, virou aqui. O homem. Vejo que vocês estarão muito mais pés no chão, muito mais analíticos, muito mais pensando mais em vocês, mais racionais. Tá? Tem uma coisa aqui de ser mais racional, de dar novos inícios, tá? Aquilo que traz felicidade para você. Aqui é uma astúcia, tá? Dessa pessoa. É uma pessoa astuta, uma pessoa que está olhando para os novos horizontes de uma outra maneira, tá? Mais cuidadoso, mais cuidadosa, tá? O que mais? Não, assim não. Bolão não. Um de cada vez, por favor. Peixes. Ela queria ter virado, agora ela virou mesmo. Os ratos, tá? Cuidado com planejamentos feitos muito repentinamente. Tomem cuidado com a pressa, tá? No mês de novembro. É um mês que pede mais cautela. Principalmente
nessa coisa de fazer as coisas de qualquer maneira. Não é mês para isso, tá? Tomem cuidado, tá? Para que vocês não se prejudiquem. Tomem cuidado principalmente com questões ligadas à saúde, tá? É bom ficar sempre atento ao seu bem-estar. Agora, aqui também tem uma coisa de se readaptar muito rápido às coisas, às situações, tá? Então, pode ser um mês aqui em que você esteja pisando o pezinho de uma outra maneira nesse solo. E aí, é um momento aqui de readaptação, tá? Que mais? Mês de novembro, por favor, para os piscianos, peixes. Ia virar, não virou? Opa! A criança. Tem uma coisa aqui, tá, gente? Que vocês têm que ficar muito atentos com situações que apresentam para vocês, tá? Pode ser aí alguém te apresentando uma nova ideia, um novo projeto, alguma coisa ligada aí à sua família, tá? Mas aqui, tomem cuidado. Essa novidade pede orelhas de pé, tá? Porque aqui é o famoso conto do vigário. Pode ser que venham numa novidade em que você jure de pé junto, que, nossa, maravilha, Luísa, maravilhoso, só que não. Aqui, ó, tá pedindo uma nova jornada, atenção redobrada com descuido, tá? Principalmente coisas que vocês não perceberam, principalmente coisas ligadas à inocência, tá? Em acreditar no outro e não perceber a maldade, tá? Quem nunca? Eu, você, qualquer um de nós, a gente já passou por isso. Então, é um mês de cautela, para vocês não saírem confiando de torta e à direita em todo mundo, num belo papo, numa bela frase. Não, tá? Tá pedindo também a atenção redobrada com os bebês de vocês, os filhotes aí, tá bom? Que mais? Peixes. Que mais? Como é que vai ser o mês de novembro deles? O caixão. Ó, é uma carta muito intensa, uma carta escorpiana, tá? E que aqui está falando o seguinte: prestem atenção, tá? Porque vai ser pedido aqui de vocês um certo silêncio, tá? Um certo sigilo. Não conta para ninguém o que vocês estão iniciando, principalmente planos, tá? Se forem planejamentos, fica com a boquinha fechada, peixes. Não conta para ninguém, não, porque invejoso não precisa saber. Faz em silêncio. Aqui é uma nova jornada que vocês darão início em novembro e que possivelmente vai pedir sigilo, tá? Sigilo. O que ninguém sabe, ninguém estraga, tá? Agora, vai ser um mês de mais introspecção por parte de vocês, tá? Ó, tem uma coisa aqui muito legal e eu gosto dessa energia, que eu estou percebendo tudo calado, calada, tá? E quando o outro vem com a farinha, eu já estou voltando com o bolo, tá? Tem uma coisa aqui muito sagaz desse pisciano ou dessa pisciana. O que mais? Peixes, mês de novembro. Opa! Os livros. Tem alguém, tá? Que está passando por momentos desafiadores na carreira. Na carreira, aqui eles estão falando assim, hora da mudança de planos. Mudança, tá? Tá pedindo mudança aqui, tá? Vamos trocar a forma como a gente está fazendo, vamos fazer novos projetos, novas parcerias, tá? Tem uma coisa aqui que vai chegar na tua vida e pode ser algo que você esteja, ó, trilhando em segredo, é o sigilo, né, pisciano? Aqui é o famoso, eu estou começando algo novo, Luísa, mas eu não estou contando para ninguém. Ótimo, maravilha, permaneça assim. Sabe por quê? Porque aqui é uma boa estratégia de trabalho, é um especialista, é alguém astuto, é alguém astuta, sabe fazer, tá? Enquanto todo mundo está prestando atenção em X, você está lá atrás trabalhando em silêncio. Então deixa o fulano ficar prestando atenção no alvo errado. A pessoa está olhando para essa cadeirinha aqui. Ó, beleza, ih, que bonitinha e tal. Mas o teu foco está aqui, ó, nessa outra, tá vendo? É mais ou menos isso. Então, enquanto todo mundo está olhando para essa aqui, você está falando, que bom que eles estão olhando para isso aqui, que eu estou trabalhando é nessa aqui. Então, eu estou dando um exemplo bobo, tá, gente? Mas é disso que a gente está falando, tá?
É disso que a gente está falando. Tem uma nova jornada aqui para vocês, tá? É muito sigilosa. E tem todo um planejamento nisso tudo aqui, tá? Aqui literalmente é um planejamento para vencer a escassez, tá? Seja ela nas finanças, na saúde. Tem uma coisa aqui de vou cuidar de mim, tá? Tá muito legal essa leitura. O que mais? Mês de novembro, peixes. Olha, elas caíram juntinhas, terei que aceitar, ó. Caíram juntinhas, tá? Quem é você? O chicote e os caminhos. Tem uma jornada aqui, ó. Posso estar falando com alguém que vai jogar ou é tudo ou nada aqui. Por quê, Luísa? Aqui eu estou pegando o seguinte, meus anjos. Aqui literalmente é uma pessoa que vai falar assim, ou é tudo ou nada. Ou eu faço isso dessa maneira ou não vai dar para fazer mais. Porque aqui eu posso estar falando de um projeto novo que está iniciando, é uma nova ideia, é algo novo, ó. Mas ó, é uma jornada dupla de trabalho. Vai pedir muito de você. Vai pedir muito de você, tá? E aqui é o famoso, eu preciso dar conta do recado, só depende de mim. Cuidado com essa sua cobrança interna muito grande, tá? Isso tem saído bastante nas últimas leituras, até no outro canal, lá no Fogueira Cigana, também às vezes sai isso para vocês. Eu vejo que vocês são pessoas que se cobram bastante. Tomem cuidado com esse tipo de energia. Não sejam cruéis com vocês, porque aqui tem uma pitada de crueldade consigo mesmo. Cuidado com isso, tá? E aqui, ó, seja lá o que for, é uma... Ó, se inicia uma jornada dupla de trabalho. Sabe o que eu estou pegando aqui? Parece muito uma pessoa, por exemplo, trabalha o dia inteiro fora, ou faz o seu trabalho, o seu ofício, seja lá qual for ele, chega em casa, ainda faz um docinho para vender, ainda trabalha de Uber, tá entendendo? Aqui é uma jornada dupla, para vencer esse momento de escassez. Ó, é uma escolha, muito bem arquitetada por sinal, tá? Para vencer, para ter domínio de uma situação de escassez. O que mais? Fundo de deck, a estrela. Quer mais? Tá aqui, tá maravilhoso. Porque aqui a gente está falando de um resultado positivo. Esse trabalho, esse projeto, seja lá o que for, vem para abençoar a tua vida. Tá? Um trabalho de sucesso, você sabe fazer muito bem, obrigada. Eu estou falando com um profissional que tem um certo destaque, ainda mais com esse planejamento aqui brilhante. Tem uma coisa de planejamento brilhante aqui, ideias mirabolantes, tá? Tem uma coisa aqui que vai dar certo. Vai dar certo. Com a cruz, então, meu amigo, minha amiga, isso aqui, ó, é superação na certa. Superação na certa. Ó, eu vou abrir um parênteses, esse pedacinho da leitura não é para todos, ok? Tem uma pessoa para quem eu estou me conectando aí, um de vocês, tá? Uma ou um. É uma pessoa que perdeu um ente querido faz pouco tempo, pode ser um avôzinho, uma avózinha, uma pessoa mais idosa. Tá? Essa pessoa está pedindo para falar que ela está muito bem, tá? Ela está agora num momento novo, um estágio novo da vidinha. Perdão, gente. A câmera desligou sem querer. Continuando. Tem uma pessoa aqui que perdeu um avôzinho, uma avózinha, uma pessoa mais idosa, tá? Faz pouco tempo. Essa pessoa está pedindo para falar que ela está bem, tá? Ela está no novo estágio no mundo espiritual, no plano espiritual, e que ela está aprendendo novas coisas, tá bom? Então fiquem calmos, fiquem tranquilos, essa pessoa está num momento de aprendizagem. Fecha parênteses, esse pedaço não foi para todo mundo, tá bom? Pega se ressoou com você, não ressoou, Luísa, não perdi ninguém, então não foi, esse pedacinho não foi para tu, tá? Vamos lá, eu vou reagrupar aqui as cartas e a gente vai ver outros setores aí para vocês, tá bom? Estão gostando? Falem aí pra mim se vocês estão gostando, o que vocês esperam do canal. Eu só tenho a agradecer. Quem quiser, se inscreve, tá? Toda semana vai ter videozinho, provavelmente ou sexta ou sábado, tá? E o resto dos dias fica lá no Fogueira Cigana. São 2 canais, Fogueira Cigana e Fogueira Cigana Peixes, tá? Vamos lá.
Vamos ver o amor? Para quem aí tá na vibe do Love's in the Air. Vamos lá. Carta guia. Vamos lá. Signo de Peixes. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Peixes, por favor. Como é que vai estar a vida amorosa para os piscianos no mês de novembro? Vida amorosa, por favor, Peixes, novembro. A estrela, que bênção, que bênção. Tá muito bonito isso aqui. Tá muito bonito. O que mais? O caixão. Tem uma pessoa aqui, tá? Que ela tá guardando muitos sentimentos dentro de si, tá? Quanto a você, ou pode estar invertido, ou alguém que está aí, ou você que está guardando muitos sentimentos para com uma pessoa, mas tem uma coisa aqui de, eu estou começando a sair de uma fase em que eu estava muito reclusa, tá? Aqui é uma nova jornada na vida dessa pessoa, tá? Eu sinto que aos pouquinhos essa pessoa está começando a mostrar a carinha, o rostinho no sol novamente, tá? E aqui é uma movimentação devagar, tá, gente? Não tentem apressar isso, cada um no seu tempo, tá? Mas tem uma pessoa aqui que já está começando a se sentir mais aberta para receptividade amorosa, tá? É para todos? Claro que não. É uma leitura geral, não ressoa com todo mundo. Mas aqui é o famoso, eu tô querendo me abrir, mas tem que ser algo devagar, tá? É algo que você está se recuperando ainda, tá? De outros baques da vida no setor do amor. Então aqui eu primeiro me deixa me recuperar, que eu estou começando a abrir o meu coração novamente. Então aqui é alguém que está indo muito devagarzinho, tá pisando no acelerador bem devagar. Continua assim, você está no caminho certo. O que mais? Amor e relacionamento, mês de novembro. O jardim. Tem aqui possibilidades de, como é que eu vou falar? De dates, sabe? Marcação para sair com alguém, né? Encontros, tá? Tem muito forte essa energia de encontros. E numa dessas, pode ser que você esteja fechado para querer sair, tá? E eles estão falando, se você já está passando pelo processo de cura e você já sente que já está um pouquinho apta ou apto para isso, por que não? Experimenta, curte o momento, tá? Ah, Luísa, não estou afim. Então, respeita o seu momento, tá? Mas aqui está muito propício para que você aproveite o bom momento, tá? Inclusive, uma pessoa no mês de novembro pode aparecer aí na tua vida, tá? O que mais? Última carta. Amor e relacionamento. O urso. Interessante. Interessante aqui. Fundo de deck, a árvore. Só falar uma coisa. Tem uma pessoa que tá para pintar aí nos caminhos de vocês, tá? Para quem estiver aberto emocionalmente, tá? Para quem tá aí aberto ou aberta emocionalmente, essa pessoa não vem brincando não, tá? Ela tem garra, ela tem determinação e ela tem presença. Ela vai deixar claro para você aqui que se for um amor, tem que ser duradouro, tem que ser sério, tá vendo? Se falar assim, não, mas eu só quero ficar, então essa pessoa vai pular fora. Essa pessoa vai pular fora, ela não vai querer brincadeira. Tá? Então, se você tá no momento em que eu só quero ficar, ou a outra pessoa só quer ficar, então não. Uma das partes aqui, seja você ou seja essa outra, aqui é o momento que essa pessoa fala assim, não, eu quero algo mais profundo, não quero qualquer tipo de relacionamento. Mas está muito propício aqui, tá? Aqui está muito propício, porque inclusive, essa pessoa que vai pintar aí na vidinha de vocês, tá? Obviamente o livre-arbítrio, tá, gente? Entendam isso sempre. Eu tô falando que vai pintar porque está disponível. Não quer dizer que amanhã já esteja alguém batendo na tua porta, te implorando. Não.
essa pessoa está disponível. Pede um tempo para que ela se manifeste na tua energia, tá? Agora, quem aceitar essa pessoa, aqui, ó, é um relacionamento que tem muito fundamento kármico, tá? Fundamento kármico. E outra coisa, relacionamento que já está predestinado, tá? Para quem quiser, tá, gente? Para quem quiser, tá? Tá muito forte essa pessoa aí e ela vem para unificar mesmo, para ficar num relacionamento para lá de sério, tá? Ela não quer brincadeira não, essa pessoa. E que bom, né? Ela não quer brincadeira, então ótimo, maravilha. Porque peixes, na sua grande maioria, também não quer brincadeira não. Geralmente são pessoas muito mais pautadas em relacionamentos sérios. Tá muito promissor isso aqui para vocês, tá bom? Deixa eu ver o que mais a gente pode ver. Eu quero uma leitura bem gordinha, bem recheadinha, vocês merecem, né? Toda semana vai ter vídeo aqui, ou sexta ou sábado, então fica ligado. E lá no Fogueira Cigana, continua as mesmas coisas, tá? Programação normal. Bom, vamos lá. Vamos ver finanças para o mês de novembro? Ok. Mês de novembro, por favor. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Finanças, por gentileza, mês de novembro para o signo de Peixes. O que mais? O Jardim. Ó, mês de novembro, eu tô vendo que vocês vão querer curtir, tá? Vocês vão querer fazer bom proveito do esforço, do seu trabalho, tá? Curtir um pouquinho, sair, se divertir, tá? Comer uma boa comida, fazer bom proveito, fazer compras, tá? Tá muito promissor para isso. O que mais? Peixes, finanças, mês de novembro. Os pássaros. Tem uma coisa aqui, tá, gente? De vocês vibrando uma certa liberdade com o seu dinheiro, tá? Tem uma coisa aqui de eu quero aproveitar. Cuidado com os excessos, tá? Cuidado com os excessos. Mas tem uma pessoa aqui que ela tá muito feliz querendo aproveitar essa coisa da liberdade financeira. Eu consegui, eu quero curtir mesmo, eu mereço e tá muito bom para isso, para aproveitar. Fazer bom uso. Agora, entenda bem, aqui é fazer bom uso, tá? Aqui é marcar, por exemplo, para sair, para conversar com umas amigas, com os amigos, tá? Se porventura você não tem, aqui é o momento de você se sentir livre, solto, tá? É aquele momento que eu quero sair, nem que seja para comer uma fatia de pizza e um sorvete, só gordice, mas eu quero porque quero me sentir livre, tá? Interessante. Finanças, por favor, mês de novembro, signo de Peixes, como é que vai ser? O anel. É interessante, porque aqui a gente está falando, tá, de uma energia muito de alguma coisa que você firma no mês de novembro, tá? Pode ser uma parceria de trabalho, um novo projeto, uma nova ideia, tá? Aqui é algo novo que chega, tá? Na tua vida. Aqui eu vejo muito compromisso, tá? No mês de novembro, com fins lucrativos, tá? Isso vai dar certo, tá? Vai dar certo. E tem muita conversa envolvendo isso tudo aqui, tá? Tem muita conversa envolvendo isso tudo e vai dar certo. Última carta, finanças, mês de novembro. Eu tô falando, a criança tem uma novidade chegando. Tem uma nova parceria, uma novidade, algo que vai ser divertido para vocês, divertido para o outro. Tem uma coisa de leveza aqui. Fundo de deck, ótima fase para vocês, amores. Tá na hora de botar as ideias em prática. Mês de novembro, finanças, eles estão pedindo coragem para botar as novas ideias em prática. Até porque isso aqui vai dar um retorno financeiro positivo, um retorno financeiro de crescente, tá? E tem uma pegada muito maneira nessa leitura, que a gente está falando aqui de reconhecimento, tá? Reconhecimento. É quando todo aquele seu esforço, aquele teu empenho, aquilo tudo dá certo para você. E aqui, brilhantemente, você firma compromissos no mês de novembro, tá? Com novos projetos, novas ideias, tá? Novas parcerias, tá? Quem quer abrir lojas online,
tá bombando aqui, gente, vai bombar, tá? Projetos que envolvem filhos. Quero trabalhar com meu filho aí, vou botar meu filho, minha filha para trabalhar comigo. Ótimo! Eu vejo a molecada, ó, se empenhando bastante, tá? Se empenhando bastante. Luísa, tô com um projeto novo. Só vai, meu anjo. Pode ir, ó. Aqui a Luísa dando um tapinha no seu bumbum e falando assim, vai, meu anjo. Voa, decola, porque aqui tá muito promissor para finanças, tá? Mês de novembro. Muito promissor para finanças. Só tem que tomar cuidado com essa coisa. Eu quero curtir, quero não sei o quê. Tudo tem tempo, tá? Não exagere, tá bom? Não exagere. Sem exageros, tá tudo ótimo, tá? Sabendo dosar. Deixa eu ver aqui uma mensagem final para vocês. E a leitura ficou bem gordinha, né? Deixa eu ver. Mensagem final. 3 cartas, por favor. Para o signo de Peixes, por gentileza. Mensagem final para Peixes. As nuvens. Os pássaros. É interessante isso aqui. A montanha. Fundo de deck. A criança. Sabe o que eu tô vendo aqui, meus anjos? Aqui é uma nova jornada para vocês, onde muitos aqui em novembro, vocês não vão querer mais saber de muita coisa do não posso, não dá, não sei o quê, sabe? Preocupações muito, sabe? Coisas no mental de vocês, prendendo muito vocês. Vai ser um mês em que vocês vão querer solucionar isso. E aqui tem uma pegada muito de solucionar só não. Eu quero dar um jeito nisso aqui, eu quero me libertar disso com uma novidade, tá? É algo novo. Ó, resumo da ópera dessa leitura gigantesca. Tem algo aqui que vem para solucionar. 12 e 21, 33, né? Tem uma chave aqui. Vocês vão abrir aí uma nova jornada, tá? E isso pode solucionar, será o fim de muitas preocupações. Tá? De muitas preocupações. 13 no tarô, aqui no baralho cigano é a criança. 13 no tarô é a morte. Arcano maior de Escorpião. Algo finaliza. Nesse mês de novembro. E a gente entrou, né, com o Sol em Escorpião. Já é, por si só, uma temporada de finalizações. Né? De botar as coisas em ordem. Né? Então, aqui, resumo da ópera, vocês vão realizar aqui um grande feito a nível de solucionar alguma coisa que estava impedindo a tua liberdade. Tá? Aqui vem para vocês em novembro. Gostaram da leitura? É isso aí, meu anjo. Ó, Fogueira Cigana Peixes, vídeos sempre ou sexta ou sábado. Fica ligadinho, eu estou lá sempre no Instagram, vou publicar lá mesmo, tá? Porque fica muito mais prático e para vocês também, tem sempre tudo explicadinho. Eu sempre estou aqui conversando abertamente com todos vocês. Agradeço quem puder dar o like, quem puder participar do canal, se inscrevam, participem, vão deixando suas sugestões aí que eu vou atendendo, tá bom? É um canal totalmente dedicado pra gente, pra nós, tubarões, tá bom? Beijinho no coração de todos vocês e fui!